Ao fundo vemos a nossa fogueira, que será incendiada dentro de alguns instantes. O pessoal está trabalhando arduamente. O pessoal vai sair, não vai ficar junto. Eles não farão parte da fogueira, para deixar claro. Já está escurecendo. Então eu vou dizer para ele alvorotar o pessoal então para cá já. Claro. Legal, vamos recolher nosso negócio aqui. Estamos aqui com o projetista do sistema, ele já está nervoso. Está escurecendo, o problema é que eu não vou enxergar o avião e aí vou pilotar o quê? Já estou ficando com toda a desculpa para errar. Não criamos pânico, pois o avião ele é dotado de sistema de LEDs em ambas as asas. Iluminado pra caramba. Depois de um dia com vento, temos uma noite calma, de lua cheia. Anoiteceu e parou o vento, para variar. Vou acionar a coisa aqui, hein? Vai! A chave do currículo. Beleza. Que ajuda aí, velho. Ô, Vils, tua máquina filma. Filma, mas tenha certeza que ela esteja filmando? Ah! Aí eu tenho. Velho, te puxa. Tu bate a merda, eu sou puto contigo. Automaticamente ele bateu naquele nó. Olha lá. Você não pode errar bastante. Tá, vou meter fogo. Vou meter fogo na fogueira. Mas ó, tem muita gasolina lá? Tem muita gasolina? Tem. Meter fogo de feijão pra isso aí, ó. Outra coisa não programada. Você fazer uma pastilha de gasolina, num pau, pega aquela porra, acende e atira lá. Giba, explique o que aconteceu. O que deu errado, Giba? Tudo deu certo, menos o alvo não foi acertado. E aí bateu com a ponta da asa, deu o impacto, mas o impacto, o detonador, o fogo, foi para fora da fogueira. Ô Jorge, sai daí! Ok, temos aí a explicação de Giba. E agora, finalmente... Sai daí! Olha aquele louco lá. Jorge, sai daí! Olha, Olha os meninos jogando mais. eles estão loucos para se matar, aqueles quatro, né? Sai daí! Olha lá! Ai, meu Deus! Ai, ai, ai! Finalmente não tem. Na verdade, o avião errou o alvo, que o objetivo máximo era acertar no centro da árvore, da fogueira. E ele pegou uma asa. Pegando uma asa, ele deu uma rabiada, bateu com o bico na fogueira, detonou o sistema, mas por inércia ele foi jogado para fora da fogueira. E com isso o fogo foi junto com ele. Giba, e o senhor acha que isso foi culpa do horário em que decolamos o avião? Ajuda, né? Um pouco de nervosismo, um pouco de horário, cada vez fica mais escuro, cada vez o alvo fica mais invisível. Portanto, já os LEDs que eu tinha no avião eram muito pequenos, então não dá uma boa visão, apesar que não estava tão ruim, mas tudo ajudou. Mas pro meu ego, o sistema que eu bolei funcionou. O sistema está aprovado, então? Tá. E Giba, o avião... Temos que arrumar um novo avião e uma nova fogueira. E o avião se salvou, né, Giba? Parece que foi grande parte dele salvou. Poderá ser... Parece que ele ejetou o fogo e com isso ele se salvou, porque o avião não é burro, e por ter preso. Na hora da colisão ele, não! Comigo não. Conte a verdade, estava tudo previsto, né, salvar o avião. Em parte, porque não... Já que não... Eu acho que não ia nem incendiar a fogueira, do jeito que estava. Não ia, deu trabalho. Ou seja, o programador da fogueira... Eu acho que o negócio é o seguinte, cara. Tá difícil pegar fogo aqui. Isso é bom, a gente pode deixar nossos aviões tranquilos, que não vão se queimar. Nunca vai pegar fogo. Nunca vai. Nunca ia pegar fogo com a...
Cozinha, vai a cozinha! Vamos explodir! Vamos tentar outra!